Quero cumprimentar, né, o presidente da nossa comissão, deputado Durval Ângelo, cumprimentar também o autor do requerimento, né, o deputado Rogério Correia, e todos os membros que fazem parte da mesa para discutir, né, esse importante assunto, que é a situação da alta incidência do câncer na minha cidade de Unaí, né. Mas eu gostaria, antes de iniciar, como deputado estadual, senhor presidente, autor do requerimento, em dezembro e outubro de 2007, a pedido dos vereadores José Inácio Zé Maria Reneiros, da Associação Médica de Unaí e também da Associação Noroeste Mineira de Estudos e Combate ao Câncer, a AMNEC, nós apresentamos um requerimento aqui na Comissão de Saúde e tivemos a felicidade de aprovarmos e realizarmos uma grande audiência pública em Unaí. Essa audiência, participou dela o representante do Zé Maria Borges, representando o secretário Marcos Pestana, na época ministro, secretário de saúde, e várias outras autoridades especializadas em oncologia, ou seja, em câncer. Nós queremos dizer, porque isso realmente nos traz uma grande preocupação, eu como deputado lutei muito, mas infelizmente nós não recebemos, senhor presidente, autor do requerimento, Rogério Correia, na época, apoio do prefeito municipal para abrirmos essa discussão, para buscarmos um ponto de equilíbrio, para buscarmos, né, o que seria melhor, até porque o município de Unaí, não só de Unaí, mas toda a região noroeste de Minas, ela vive essencialmente, a sua economia se sustenta na produção agrícola. E a nossa cidade de Unaí hoje se constitui no primeiro PIB agrícola, agrícola de Minas Gerais, e no sexto do Brasil, exatamente pela alta produtividade de grãos. Mas nem por isso nós poderemos deixar de discutir, de avançar nessas discussões e buscar realmente quais as causas que têm proporcionado esse avanço tão grande da alta incidência de câncer, não só Unaí, mas em toda a região noroeste do estado, porque praticamente toda a região noroeste do estado é altamente produtora de grãos, de toda a modalidade de grãos. Então, naquela oportunidade, além de apresentarmos várias pessoas especializadas, nós apresentamos ao final da audiência realizada em Unaí, onde participaram mais de 2.000 pessoas, porque realmente a situação é grave, nós ao final apresentamos requerimento, né, para que essas notas taquigráficas deste evento sejam encaminhadas ao Ministério da Saúde e à Secretaria de Estado de Minas Gerais para conhecimento e realização de estudos com vista ao esclarecimento quanto à incidência de câncer em nossa cidade e na região noroeste, bem como, naturalmente, para as providências de detectação precoce da doença. Então, mais do que nunca, agora, como prefeito municipal eleito da nossa cidade, que nós vamos assumir agora, Rogério Correia e Durval Ângelo, essa discussão, eu acredito que ela é extremamente oportuna e nós queremos ser parceiros nessa discussão, colocar a nossa cidade, buscar todas as autoridades que têm especialidade neste país, para nós descobrirmos essa discussão, que ela é importante, não só para Minas, ela é mais importante, sobretudo, para a nossa cidade, para os moradores da nossa cidade e para os moradores da nossa região. Porque, na época, o que a Comissão de Saúde realmente fez essa audiência pública, se deslocou até Unaí, foi exatamente em decorrência da alta incidência do câncer detectado, né, tecnicamente, né, e lançado no governo essa preocupação. Tive a preocupação, realizamos audiência. Mas quando você não recebe apoio das autoridades, se torna muito difícil. O prefeito era nosso adversário, então não houve avanços, né, dessa natureza. Mas a partir do dia 1º de janeiro, deputado Rogério Correia e deputado Durval Ângelo, e quero me colocar como prefeito municipal à inteira disposição de todas as autoridades que se acharem necessário para discutirmos esse avanço dessa terrível doença em nossa região e, sobretudo, em nossa cidade de Unaí. Passo as mãos do nosso presidente e também do autor do requerimento as notas taquigráficas da audiência pública realizada em Unaí em dezembro de 2007. Obrigado, senhor presidente.